Feirão Rede Economia. Vem surfar na economia. Itaipava Latão, R$2,59. Alho, R$8,75. Cebola ou laranja pera, R$1,88. Ovos embalados, dúzia, R$3,48. Melancia, R$1,98. Manga palmer ou melão, R$2,68. Mamão papaia, unidade, R$0,98. Pera portuguesa, R$4,89. Maçã Fuji, R$3,98. Baixe nosso aplicativo e ganhe ofertas exclusivas todo dia. Vem pra economia, na Rede Economia. Beba com moderação.